Olá pessoal, aqui é o Márcio Alcabe, queria dar mais uma dica muito bacana. Eu encontrei a Miriam Magalhães, que é uma pessoa que está fazendo um ano sabático com Tony Robbins, que é o maior, a pessoa hoje mais renomada em desenvolvimento humano do mundo. E ela está fazendo vários cursos com ele e ela me deu um livro chamado Money, Master the Game. São os 7 princípios para você atingir, conseguir a liberdade financeira. E no livro ele fala uma metáfora muito interessante. Ele fala sobre a importância de manter o foco. E ele dá um exemplo, ele fala para um amigo, se um maior inimigo seu colocar açúcar no seu café, o que vai acontecer? Bom, vai ser um café com açúcar. Agora, se o seu melhor amigo colocar estricnina no seu café, o que vai acontecer? Você vai morrer. Então, o que ele quis dizer é que esse amigo dele, a dica desse amigo dele é que você mantenha a guarda sobre o seu café. Então, acho que a lição, a metáfora, a lição que fica é manter o foco no que é importante. Então, muitas vezes, os nossos amigos ficam nos distraindo, mandando coisa que não é importante para o que realmente importa. Então, fica essa dica. Eu faço duras críticas ao mau uso da tecnologia, principalmente o Facebook, porque os nossos amigos ficam mandando convite para jogos e a gente fica se distraindo. Eu acho que a gente precisa manter o foco, não se distrair e manter a guarda sobre o café. Então fica essa dica e acho que é interessante a gente também manter a guarda para a gente evitar distrair os nossos amigos e a gente manter o foco nisso. Um abraço e até a próxima dica.